tarde com a graça de Deus com as luzes e o amor do divino Espírito Santo com as bênçãos do Menino Deus com a proteção e a saúde do Senhor Jesus dos Passos e do Cristo ressuscitado a todas e todos os radiovintes De modo especial para esse momento em que nós nos encontramos diretamente no estúdio da TV, Primeira TV São José, para levar a todas e todos, telespectadoras e telespectadores, mensagem de vida, otimismo e esperança na palavra do Padre Pedro. José Keller. Vamos também fazer uma pequena referência, agradecendo a Trindade Santa e Nossa Senhora da Saúde, especialmente, por ter concedido essa grande graça em favor destas quatro crianças que estão no hospital se recuperando. Imagina! O avião caindo e faleceram três pessoas adultas, inclusive o piloto, e as quatro crianças. A mais velha, de 13 anos, e conseguiram, sem nenhum ou poucos feri ferimentos, e passando 40 dias na mata, essas crianças e sem. Nenhum animal feroz, por exemplo, que poderia ter, enfim, estrangulado essas crianças, ou mesmo alguma víbora, alguma cobra, enfim, numa circunstância, e mesmo a alimentação, sem dúvida nenhuma, Deus e Nossa Senhora e o anjo da guarda os protegeu. Uma verdadeira graça. Eu já rezei, agradecendo a Trindade Santa e Nossa Senhora, o Anjo da Guarda, na Santa Missa, e essas crianças estão se recuperando. Isso é uma verdadeira graça, sem dúvida nenhuma. Uma pessoa me falava hoje ainda, quando eu vi essa reportagem na TV, fiquei tão emocionada que as minhas lágrimas corriam. Sem dúvida, uma proteção do alto, uma criança de um ano sobrevivendo. Isso não tem outra explicação, senão também a presença do alto na vida destas crianças. Muitos desastres de avião que nós sabemos, as pessoas saem muito feridas ou muitas pessoas. Falecem em desastres de avião. Então, e aqui quatro crianças, né? Bem, então vamos continuar agradecendo. E quantas vezes, talvez, na nossa vida também nós passamos por circunstâncias ou por ocasiões também diante de uma situação. De uma queda, enfim, de uma enfermidade que poderíamos estar na eternidade. É o meu caso, eu tive em diversas circunstâncias, seja em rio, seja no mar, seja avião, seja automóvel, seja é, em, em cirurgia mesmo. Então, a gente passou. E quantos que nesse momento estão em sintonia conosco, que também estão dizendo, Padre Pedro, eu também já passei por muitas circunstâncias que eu deveria estar na eternidade, mas Deus foi muito benigno para comigo, ou para com um parente meu. Então, vamos, agradecemos a Trindade Santa. E amanhã a, a Igreja Católica nos convida para celebrarmos a festividade em louvor ao Sagrado Coração de Jesus. O Sagrado Coração de Jesus é a segunda pessoa da Santíssima Trindade, aquele que veio em nosso favor. Para novamente unir a humanidade com a divindade que estava separada, por causa do pecado de orgulho de nossos primeiros pais, que quiseram ser iguais a Deus. Você pode ler lá no começo, na Bíblia Sagrada, a desobediência. Deles. E quando eles disseram, nós queremos ser iguais a Deus, desobedecendo a Deus, então o que é que nós lemos claramente em Gênesis capítulo 3, versículo 19, onde Deus vem e exatamente diz para eles... Ah, vocês querem ser iguais a Deus? Que orgulho! E o que é que Deus então diz para, para eles? Então, aqui, veja, capítulo 3, versículo 19, eu já li aqui mais uma vez, mas como na TV muitas vezes há pessoas que não estão em sintonia conosco por causa de trabalho ou de viagem ou por uma situação ou outra, veja o que, que Deus diz, comerás o teu pão com o suor do teu rosto, até que voltes à terra de que foste tirado, porque és pó e em pó te has de tornar e desde então, devido ao pecado e orgulho, a divindade estava separada. Mas Deus foi tão maravilhoso, tão misericordioso, que Ele disse: um dia eu enviarei o meu Filho, Salvador, Cristo Jesus. Passaram-se séculos e séculos e séculos, até que tem claramente em Isaías capítulo 14, onde nós lemos: e uma virgem conceberá e dará luz ao Filho de Deus. E na plenitude de todos os tempos e tal. E depois, em São Lucas, o anjo Gabriel veio com aquela jovem judia. Para ser a mãe do Salvador Cristo Jesus. E quando ela descobre que esta é a vontade de Deus, lemos claramente em São Lucas, capítulo 1, onde está bem claramente São Lucas, capítulo 1, versículo 37, onde ela diz. Eis a que a serva do Senhor faça-se em mim, segundo a tua palavra, ó Deus. E nesse momento ela concebeu o Filho de Deus sem interveniência, sem a intervenção de nenhum homem. Para Deus nada é impossível. Lemos igualmente também em São Lucas. Capítulo 1, versículo 37, porque a Deus nenhuma coisa é impossível. E logo em seguida, versículo 38, então disse Maria: Eis aqui é a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo Gabriel retirou-se nesse momento. E temos então Cristo Jesus, dia do Natal, vindo ao nosso encontro e passando depois por todos os sofrimentos, e no alto da cruz, mas ele mesmo afirmou: passarei pelos sofrimentos darei a vida no alto da cruz pela humanidade, unindo novamente a divindade com a humanidade, a humanidade com a divindade. Isso aconteceu e Cristo diz, e serei sepultado e ressuscitarei ao terceiro dia. Nenhuma pessoa até hoje, entre os trilhões e quatro trilhões, e cestilhões de seres humanos que morreram, mas nenhum deles ressuscitou. Somente o Filho de Deus Cristo, Jesus, comprovando que Ele realmente é o Filho de Deus e passou 40 dias como sabemos aparecendo para os apóstolos, para sua mãe para as pessoas, numa vez para mais de 500 pessoas depois de 40 dias ele disse eu retornarei para a casa de meu pai porque se eu não for não virá sobre vós o Espírito Santo, o Espírito Paráclito o Espírito iluminador, o Espírito confortador, o Espírito que vos confirmará em toda a doutrina. E veja o que é que Cristo Jesus, lemos em São Mateus capítulo 28, versículo 20, o que é que Jesus Cristo disse. Veja só, capítulo 28, versículo 20. Diz, ensinai-os a observar tudo o que eu vos ensinei. E agora, eis que estou convosco todos os dias até o fim do mundo. Cristo Jesus deixou-nos, partiu para a casa do Pai, mas Ele continua com a sua graça, com a sua presença no meio de nós de três modos na sagrada eucaristia na pessoa de nossos semelhantes vejo o que ele diz Cristo Jesus em Mateus capítulo 25 diz claramente e então diz para todos aqueles que fizerem o bem Simplesmente diz, a todos aqueles que fizerem o bem, é como se eu fizesseis a mim mesmo, diz-nos o próprio Cristo Jesus. E no versículo exatamente 45, em verdade eu vos declaro, todas as vezes que, de, que deixaste fazer isto a um destes pequeninos, foi a mim que o deixastes de fazer, e todas as vezes que fizeste isso, foi para mim que o fizeste. Então, irmãs e irmãos, Cristo Jesus. Continua presente na Sagrada Eucaristia, na pessoa de nosso semelhante e também na Palavra de Deus, na Sagrada Escritura. Então, o Sagrado Coração de Jesus é aquele que deu a vida por nosso amor. E agora ele aparece a uma jovem que está em oração. Ante o Santíssimo Sacramento, ele aparece mostrando as suas chagas e mostrando especialmente o coração aberto pela lança de Longino, que era pagão, e que naquele momento abre com a lança o coração de Cristo Jesus, que já estava morto, mas naquele momento ainda saiu um pouco de sangue, simbolizando a sagrada eucaristia, e igualmente um pouco de água, simbolizando o batismo, os dois sacramentos. E o que é que aconteceu com Longino, que era pagão? E naquele momento em que ele abre o coração, um pouco de sangue escorreu pela lança, e ele então levou um choque, por assim dizer, o choque da graça de Deus, onde ele se converteu e tornou-se um grande evangelizador dali em diante. Tanto é que é um santo da Igreja Católica. Chamado São Longino ou São Longuinho. E quantas pessoas que receberam já graças e vão recebendo graça especial de Deus por meio de São Longino ou de São Longuinho. Porque, aliás, todas as graças que recebemos na nossa vida, mesmo os milagres, sempre é Deus. Todas essas graças, essas bênçãos, provém de Deus. Por meio de uma devoção nossa ao Cristo Jesus, a Nossa Senhora, pode Nossa Senhora, Mãe do Cristo e Nossa Mãe, eu já falei aqui mais de uma vez, são mais de 5.500 títulos que Nossa Senhora tem em toda parte. Por exemplo, Nossa Senhora da Cabeça, Ainda nesse final de semana, algumas pessoas me disseram: eu não sabia que existia também Nossa Senhora da Cabeça. E se você entrar na internet, você vai ver o milagre que ela realizou junto com este jovem, Rian Kian. Lá em, Andal em Andaluzia, na Espanha. Ele que perdeu um dos braços, agora é lá, por meio de Deus, devolve o braço para este pastorzinho e lá construir então vendo este milagre. Construir um grande santuário em louvor a Nossa Senhora da Cabeça. E essa devoção se espalhou pelo mundo. E aqui, em Coqueiros, temos a imagem de Nossa Senhora da Cabeça. Bem como toda quarta-feira, às quatro horas da tarde, temos aqui. A imagem de Nossa Senhora da Cabeça com o menino pode notar que ela tem uma cabeça também, ali na sua mão direita. Nossa Senhora da Cabeça. E quantas pessoas que já receberam graças especiais participando desta santa missa sabemos que para Deus nada é impossível. Então, você desejando Também é convidado Para sempre, nas quartas-feiras Quatro horas da tarde Rezar pelas pessoas enfermas E também rezar por você Para que você sempre seja protegido E tenha uma cabeça sempre sadia Infelizmente E segundo os médicos Covid-19 Está deixando uma sequela muito triste. Muitas pessoas estão perdendo de um momento para outro a memória, a inteligência. Infelizmente, eu conheço, eu sei de 11 pessoas aqui na grande Frenópolis que infelizmente perderam a memória. Eu rezo, por exemplo, todos os dias. Esta oração em louvor a nossa senhora da cabeça e também essa outra oração que o Papa Francisco pede que rezemos, onde estou, com a graça de Deus, juntamente tive a graça de fazer parte na recepção do Papa São João Paulo II, quando esteve em Florianópolis. Na época eu era reitor da catedral, juntamente com alguns seis ou sete padres nesta equipe, juntamente com o arcebispo, Dom Afonso Nils, que se encontra já na eternidade, onde um dia também irei novamente me encontrar com ele, pois trabalhei durante 23 anos na catedral com ele, sempre nas Santas Missas. E sempre maravilhoso naquela sua paciência, na sua calma, na sua evangelização. Se você quiser esta oração, por exemplo, e a oração da cabeça, passe lá na igreja de Coqueiros e na secretaria paroquial, e lá você encontrará essas duas orações. Esta oração aqui é o Papa. Francisco o Papa atual pede que rezemos pelos ministros, pelos presbíteros, ou seja, pelos sacerdotes. E o Papa, o Papa sempre em cada início de mês, ele sempre coloca uma intenção para o apostolado da oração. E falando em apostolado da oração, sempre o, os membros do apostolado da oração, são mais de 46 milhões de membros do apostolado da oração, entre a diretoria, todos os membros que fazem parte do, desse movimento maravilhoso apostolado da oração, Onde diariamente eles e elas rezam esta oração do oferecimento, que você também pode rezar, não tem problema, não é preciso ser membro do apostolado da oração. Veja, vamos rezar agora, por exemplo, ofereço-vos ao meu Deus em união com o Santíssimo Coração de Jesus. Por meio do coração imaculado de Maria, as orações, as obras boas, os estudos, os sofrimentos, as alegrias deste dia em reparação das nossas ofensas e por todas as intenções pelas quais o mesmo divino coração. Está continuamente intercedendo e sacrificando-se em nossos altares. E veja a intenção que o Papa, o Papa Francisco, colocou para este mês de junho. E cada mês o Papa coloca para o mundo inteiro, para os membros, e você poderá também rezar esta oração. E quantas pessoas que a gente sabe, mesmo de outras religiões, que rezam essa oração, porque sempre é para o bem da humanidade, para o bem de todas as pessoas. Vejam, por exemplo, aqui o Papa pede pela abolição da tortura, que não haja mais esse sofrimento terrível. Das pessoas que foram presas, tal, tal, então são torturadas, são judiadas. Então o Papa pede: rezemos para que a comunidade internacional, todas as autoridades do mundo, se empenhem concretamente na abolição da tortura, da tortura, que acabe a tortura garantindo apoio às vítimas e aos seus familiares. Então, especialmente veja que estamos rezando e eu rezo sempre também nesta intenção que o Papa coloca e os membros do Apostolado de Oração também procuram então diariamente rezar esta intenção. E nós estamos também no ano vocacional, onde somos convidados a rezar para que o Espírito Santo ilumine a mente e dê a força de vontade para muitos adolescentes e seja meninos e meninas ou seja mocinhos e mocinhas e Moços e moças que sintam-se vocacionados, que tenham as qualidades, as aptidões que Deus inspira nessas pessoas para seguir pela vida de consagração, que sejam religiosos, ou religiosas, ou sacerdotes. Quanto precisamos de mais evangelizadores, assim como a necessidade de mais médicos, de mais professoras e professores, enfim, diversas profissões e vocações onde faltam membros, como é o caso de médicas e médicos, também. Faltam muitos sacerdotes e diáconos permanentes para que possam levar a palavra de Deus, para que as pessoas sigam sempre pelo caminho do bem, pelo caminho da salvação. E temos diversos telespectadoras e telespectadores, entre eles Rita de Cássio Campo Moré e. Também Padre Ari Matias, vigário porquial, paroquial de Forquilhinha. Ainda mais outros, Daniel dos Santos, Paulo Sérgio de Mello, Carlos de Souza e Ana Augusto Marques, Paulo Pamplona, Rosana Vieira Silva, Maria Regina Gazola, Ismael Melim, Juscelio dos Santos, Ariane Vieira Mello, Márcio Murilo Martins e tantos outros telespectadores. Se você desejar que um dia a gente também dê aqui o seu nome, passe ali na Secretaria Paroquial aqui de Coqueiros, ou mesmo vem uma Santa Missa e entregue num, num bilhetinho escrevendo o seu nome. E nós, então, também daremos isso aqui. E os santos e as santas de hoje, Santa Albertina, Berquembrão, São Vitor e German Líbia, Constantino. Domiciana e Adelino, Dula de Zéfero, Edburga, Dia Mundial, também combate à violência contra o idoso e o santo de domingo. Santa Marina Amando Isabel, Santa Isabel da Alemanha, Ciríaco, Paula, Isabel e Etéreo, e também hoje é o dia do químico. Saúde, alegria, otimismo, felicidades acompanhadas mais ricas bênçãos da Trindade Santa e de Nossa Senhora de Aparecida Nacional. Saúde a todas e todos. As mais ricas bênçãos também, nossa oração em favor das pessoas enfermas, a bênção de Deus, bem como a bênção da água, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Voltaremos na próxima terça-feira, se Deus quiser.